O suicídio é uma das principais causas de morte em todo o mundo. De acordo com a Organização Mundial da Saúde, são aproximadamente 800 mil registros por ano. É a segunda principal causa de morte entre jovens com idade entre 15 e 29 anos. O dia 10 de setembro é oficialmente o Dia Mundial de Prevenção ao Suicídio, mas a campanha acontece durante todo o ano. E para falar a respeito, eu converso com Caio Rubens Castilhano, porta-voz do Centro de Valorização da Vida em Aracaju. Muito bom dia, Caio. Seja bem-vindo ao Jornal da Lese, primeira edição. Realmente, campanhas como essa são muito importantes porque é preciso tratar do assunto de uma forma responsável, até como forma de ajudar essas pessoas que estão passando por esse tipo de problema. Bom dia a todos. Momento, exatamente. Setembro Amarelo é um movimento encampado pelo CVV com o objetivo de tratar sobre o tema da valorização da vida e da prevenção ao suicídio. É o trabalho desenvolvido pelo CVV e atende através do número 188 de forma gratuita todos os dias da semana durante 24 horas por dia, inclusive sábados, domingos e feriados. É aquele contato, aquele canal em que a pessoa pode ligar para o CVV, ela não precisa se identificar, ela pode desabafar, falar sobre o que lhe aflige, o que lhe preocupa, sobre suas tristezas, sobre solidão, enfim, sobre qualquer assunto que ela queira falar com o voluntário que tem o compromisso de manter o sigilo sobre aquilo que foi conversado. E, através dessa conversa, a pessoa pode se estabilizar emocionalmente e, com isso, seguir sua vida de forma mais tranquila e de forma mais serena. E, através dessa escuta humanizada que os voluntários do CVV praticam, nós estamos contribuindo para a prevenção ao suicídio. Exatamente. E, Caio, durante esse mês de setembro, vocês do centro vão estar realizando ações? Como é que vai funcionar? Durante esse mês de setembro, nós fazemos palestras, entrevistas, rodas de conversa, justamente com o objetivo de trazer esse tema para a sociedade, que é um tema tão cheio de mitos e preconceitos, né? Então, é muito importante que a sociedade possa ter conhecimento sobre esse tema, como você bem falou, que possa falar de forma responsável, né? Trazendo de que maneira a gente pode abordar esses temas, né? Informando, por exemplo, que existe um serviço como o CVV, mas que não só o CVV pode fazer esse tipo de trabalho. Qualquer um de nós, qualquer cidadão pode contribuir, né? A partir do momento em que nós temos uma sociedade mais fraterna, mais solidária, que se disponibiliza a ouvir o outro sem interrupções, sem preconceitos, sem julgamentos, sem atropelar o que as pessoas estão falando, sem querer dar conselhos ou comparar sentimentos. Então, nós estamos contribuindo para a prevenção ao suicídio quando agimos dessa forma. Exatamente. E o assunto, né, como o Caio mesmo já comentou, é um tabu ainda, mas já foi um tabu muito maior. Hoje a gente nem consegue, a gente está aqui fazendo uma entrevista falando sobre um assunto tão importante como o suicídio. Antigamente era mais difícil, era mais complicado a gente estar tratando sobre esses assuntos. Mas ainda é um tema que enfrenta muita dificuldade na identificação de sinais, na oferta e busca por ajuda, né? Principalmente pela questão do preconceito, também a falta de informação. E muitas vezes a pessoa que está passando por uma dificuldade, uma depressão, um problema como esse, tem medo, né, de procurar alguém, de buscar ajuda. Então o centro é muito importante, campanhas como são muito importantes. Uma entrevista aqui, né, com o Caio falando sobre o assunto também é fundamental para a gente conseguir ajudar pessoas que estão passando por dificuldade. Isso mesmo. E nós do CVV também temos o canal através do site, o cvv.org.br. Lá tem muitas informações, muitos vídeos educativos que falam sobre a prevenção ao suicídio, sobre apoio emocional. É possível também, além do número 188, que a pessoa possa entrar em contato através do chat ou através de e-mail, cujos ícones aparecem lá no site, que eu já falei, o cvv.org.br. Porque algumas pessoas têm mais facilidade com o canal tecnológico, né? Principalmente os jovens, talvez prefiram falar através de chat, através de e-mail. Então, tem essas outras formas também de contato com o CVV, que é um serviço, assim, só para destacar, as pessoas às vezes perguntam, né? Será que funciona? Será que, de fato, esse serviço é importante? Em números, no ano de 2020, o CVV realizou mais de 3 milhões de atendimentos em todo o Brasil. Então, assim, é um número assim, muito grande, que demonstra a necessidade que as pessoas têm de falar sobre os seus sentimentos, de desabafar, né? E encontram no CVV esse apoio, porque sabem que os voluntários do CVV vão guardar sigilo sobre aquilo, que as pessoas têm a oportunidade de manter o seu anonimato,
de não serem julgadas e de serem aceitas como elas são, sem que nós queiramos mudar as pessoas, mas através desse acolhimento fraterno, em que ela pode desabafar com segurança e com isso se estabilizar e seguir de forma mais tranquila a sua vida. Exatamente, é isso que o Caio falou. Às vezes as pessoas só precisam ser ouvidas, elas precisam de alguém que esteja ali para ajudar, para apoiar, né? E às vezes essa pessoa não tem essa ajuda, por isso que ela acaba entrando numa depressão maior, pensando, né, nessa questão do suicídio, principalmente hoje os adolescentes e os jovens, como a gente citou no início da nossa entrevista. Caio, os números têm crescido nesse período de pandemia, como é que a situação ficou? Olha, os números de atendimento, eles mantiveram a média, né? E a gente ainda não tem o fechamento do número de 2021, que esse balanço é feito de forma anual, mas assim, a gente percebe que as temáticas relacionadas à pandemia têm sido muito abordadas nos atendimentos. A questão do isolamento, a questão da preocupação com a doença, do receio de adoecer, da perda de familiares ou pessoas próximas ligadas à pandemia, do desemprego, a questão financeira. Então, todos esses temas que circundam a crise que a pandemia trouxe, eles têm sido, sim, bastante abordados através dos atendimentos do CVV. Exatamente. E só reforçando, né, que não precisa, né, estar ligado ao centro para se mobilizar nesse período agora do Setembro Amarelo, né? As empresas, elas podem realizar ações internas, distribuir materiais informativos em suas próprias empresas. Isso também vai ser muito importante, vai colaborar muito. Exatamente, foi bom você tocar nesse assunto. É muito comum no período do Setembro Amarelo que as empresas, as instituições, elas iluminem os prédios na cor amarela, né, para chamar atenção, né? Então, por exemplo, a Praça São Francisco em São Cristóvão, ontem à noite, estava iluminada na cor amarela, o Ministério Público de Sergipe e outros tantos prédios públicos e privados, eles entram nessa campanha através da iluminação dos prédios, através de palestras para seus servidores, seus funcionários, como o CVV também se disponibiliza para esse serviço. Quem quiser pode entrar em contato com o CVV, que nós fazemos também esse tipo de serviço. E é um momento também que você nos oportuniza de dizer aquelas pessoas que têm disponibilidade de ajudar ao próximo, que elas podem se tornar voluntárias do CVV. Nós temos hoje cerca de 4 mil voluntários em todo o país, com cerca de 120 postos, mas é um time que nós precisamos aumentar, porque a procura pelo serviço do CVV tem aumentado a cada dia. Então, se você tem interesse em ser voluntário do CVV, você pode ir lá no site cvv.org.br, se cadastrar, e assim que abrir uma turma na sua cidade, você vai ser comunicado sobre as datas, horários e as condições para se inscrever nesse curso e para reforçar esse time do bem, né, que presta esse serviço de valorização da vida e de prevenção ao suicídio. Com certeza. Caio, muito obrigada pela sua participação no Jornal da Alesi, primeira edição, para a gente estar falando desse assunto realmente que é essencial a gente estar tratando. Né? Tenha um bom dia, um bom trabalho, né? E até o nosso próximo encontro aqui no Jornal da Alesi. Agradeço em nome do CVV pelo espaço. Bom dia.